sometimes and I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had seen before. Another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down?
que aqui era aquelas tábuazinhas, né? E como a gente começou já a mudança aqui, ó, né? A gente tinha que mudar logo isso aqui também, né? Aí aquelas tábuas são essas tábuas aqui, ó, né? Tá. E a gente teve a ideia de fazer algo mais perfeito, mais bonito, né? Tá até acabando de falar com a Karine que a gente conseguiu, né? Comprar essa tico-tico, né? Assim, toda vez que a gente cortava com a corda com serrote, né? Da... Olha, me lembro alguns anos atrás, eu cheguei até a cortar meu dedo. Com a marca. Tanto que foi profundo. Foi, com serrote, né? Porque a gente gosta de trabalhar com essas coisas de madeira. E tinha um vizinho nosso aqui que tava se desfazendo, né? E ele se desfez. Vendeu bem baratinho pra gente, né? Vendeu por R$100, né? E eu fui olhar o preço no mercado, é quase R$600 dessa marca aqui, né? É usada, mas está servindo muito pra gente, né? E agora a gente vai pra cá, para explicar pra vocês, ó. Não vai ficar só aquelas, mais aquelas partes lá, né? Soltas, né? Agora vai ser, ó. Nós vamos realmente fazer um estantezinho, ó. Né? Vocês estão vendo aí, ó. Acompanhando tudo, ó. Né? Ó. Ainda vamos lixar, né? Ainda vou envernizar. Mas vai ficar dessa seguinte forma aí, ó. Agora tá o cantinho do café mesmo com estante. Agora vai ficar o cantinho do café, a gente vai colocar todas as nossas canecas aqui, né? Vai ficar dessa forma aí, gente, né? Vai ficar uma forma também de mostrar o nosso trabalho, né? Que é as canecas. Vai ficar nesse cantinho aqui, o cantinho do café. Como a gente falou nos outros vlogs, a gente tem muitos sonhos, né? Um dos sonhos é colocar uma cafeteira elétrica. Vai ficar aí, já tem um cantinho dela. E o nosso próprio, meu próximo objetivo é a gente conseguir comprar uma parafusadeira, né? Porque toda a gente também aqui é com a chave de fenda, né? A chave da gente já tá velhinha, né? Aquelas pessoas que acompanham a gente no canal sabem que quando a gente veio se mudar pra cá, a gente perdeu a maleta de ferramenta no Uber, né? Nunca o cara veio devolver. E a gente conseguiu comprar uma nova maleta, só que as ferramentas a gente não conseguiu comprar todas, né? E a gente tá batalhando aí para o próximo passo ser comprar a parafusadeira, né? A parafusadeira ela vai economizar muito tempo da gente, né? E os caras também das mãos, né? Mas vai ser pra próxima, né? Vamos continuar aqui, as madeiras já chegaram. E é isso. Quando tiver mais um passo à frente, a gente volta no vlog. Temos dois seres humanos e aqui embaixo temos uma mesa. O que é uma mesa? Retrátil, é? Vai, desce, vai comer, bebê, vai. Vai, sai daí, amor. Ela vai fazer isso. E vai ter mudanças aqui nessa parede, né? Já foi tirado. Tá uma bagunça aqui em cima. O Luiz quer entrar. O que é, homem? Entra. Aqui embaixo. Não é nada, só pra curiar. Então, aqui vai ser feita a parede de gesso. Estou dando aqui um spoiler, tá? E aqui vai ficar a mesa. Essa mesa aqui. Esse aqui vai sair, ó. Esse vai ficar só a parede de gesso. E esse vai ser o cantinho de gravações, né? De vídeos de temas. Que vocês sempre pedem aqui no canal pra gente fazer vídeo de perguntas e respostas. Sobre casamento, sobre família, né, amor? Exatamente. E tá cansado, mas vai dar certo. Tava dizendo aqui aí, eu acabei de postar uma foto. Ou férias, família, trabalho. Né, amor? Um pouquinho. Ele tá cansado, ele não quer nem conversar agora. Olha só, amiga. Vai, amor, abre. Peraí, deixa eu fazer mais pra cá. Uau!
Deus do céu. Fizeram um negócio aqui. Eu vim pra finalizar esse vlog. Eu queria muito finalizar a cozinha, o vlog da cozinha, com a sala já ajeitada. Mas essa é a realidade da sala. O Isaías ainda vai fazer isso aqui pro quarto, pro lugar dos livros. Vai ser outro vlog que eu já comecei. A gente vai mudar ali, ó. Já tirou as prateleiras, já tirou também a sapateira. É o próximo vlog, tá? O vlog dos sapatos e da parede de gesso ali no quarto. Mas eu vou logo finalizar porque eu tô com meu celular já sem memória. Eu mostrei já um pouquinho do cantinho, né, aqui do café. A gente colocou esse quadrinho aqui que eu comprei lá no Carajá. A minha garrafa de café é a mesma, já tenho ela há quase 3 anos. Ganhei no meu aniversário, quando eu morava ainda no Maranguape. Então faz bastante tempo. Ela é muito útil, gosto muito dela, esquenta o café direitinho. Fizemos essas canecas aqui, eu e o Isaías. A gente trabalha com esse tipo de trabalho. A gente trabalha com esse tipo de trabalho, né? A gente trabalha com personalizações. Então a gente fez isso aqui pra gente, ó. São 2 canecas. Aqui tem Isaías, um casamento. E Karine em construção. Aqui em casa só eu e o Isaías tomamos café. Os meninos não tomam, não gostam de café. Então a gente fez só pra nós dois mesmos. Mas eu tenho essa opção aqui com 2 canecas e com 4 canecas também, tá? Tá aqui o quadrinho, já falei. Aqui também é parte do nosso trabalho. E a gente coloca... Aqueles ali foi presente de uma amiga. E esses aqui também a gente não fez. Esse aqui do meu a gente fez. Esse a gente fez. Esse também. Essa daqui é infantil, ó. Ela é de polímero. Criança pode usar porque não quebra, se cai no chão. Tem o nosso arroba do, do YouTube. Se você, durante esse vídeo, colocar aqui o QR Code, vai lá pro nosso canal, esse QR Code aqui. Foi uma frase que eu coloquei, ó. Nada é tão nosso quanto os nossos sonhos. Essa aqui foi a primeira caneca que a gente fez em janeiro. E o meu frango tá queimando. Vamos lá. Fechar aqui meu frango. Aqui ficaram os temperos, ó. Os nossos temperinhos, que a gente também fabrica, tá? Aqui ficaram os temperos. Ali em cima ficaram os eletrodomésticos, a pipoqueira, o liquidificador e... Que é isso? Aqui não tem mais nada, que é o negócio do fogão, ó. Aqui nesse canto é o negocinho do bujão, que eu não vou conseguir abrir, que tá duro, tá bem fechadinho. Aqui dentro tá o bujão. Ali ficaram os produtos de limpeza, bem altos, né, para as crianças não mexerem, pro Luiz não mexer, né. Ali os produtos do Isaías, de coisas de casa, de carro. Ali tem ferramentas também e as tintas das impressoras. Ali tem meus produtos, aqui ficou o negócio de água, né, o gelago, o negócio de água. Aqui ficou pra repor, sabão, o meu aspirador, roupa suja, a máquina. Aqui tem que ajeitar ainda, tá meio bagunçado. Não tá nem focando a bagunça, que bom, né? Aqui ficou a geladeira, o armário da cozinha, não tá nem focando, pera. E ali tem a bagunça da sala ainda pra ajeitar, como eu já mostrei. E assim ficou a cozinha nova, né? Mudou bastante. Se você for ver os vlogs durante o processo. Aqui o Isaías também pintou essa parte de branco. Essa coluna aqui ele pintou de branco pra ficar mais bonitinho e mais novo, né? O lixo tá aqui. Ó, o espaço... Vou tirar isso aqui que tem perigoso. O espaço ficou maravilhoso. A geladeira tava ali, tava muito ruim pra estender roupa. A gente estende roupa aqui em cima. Agora ficou bem espaçoso, graças a Deus, né? O Isaías teve essa... A máquina, né, Luíde? E eu vou aparecer aqui pra finalizar o vlog e a gente volta no vlog do quarto, tá? Fazendo o que, amor? Não vou contar agora, só pra quem assistiu o vídeo todinho. Eita, gente, o que será que você acha que vai ser esse pedaço de madeira? Já comenta aí agora, o que, é que você acha que vai ser? Quem assistiu o vídeo todinho... Eu acho que vai ser um negócio pra colocar um quadro na sala. Tu acha, mãe? Eu acho, o que será? Não sei também. Vamos esperar.